Caríssimos amigos, telespectador, auditório, a todos aqui presentes, sejam todos bem-vindos a mais esse encontro de violeiros, cantadores, poetas, enfim, todos aqueles que estão envolvidos na nossa cultura musical, sejam todos bem-vindos. Hoje nós estamos aí recebendo uma dupla, foi convidada há vários tempos, mas devido à ocupação, o tanto de compromisso, não foi possível. Felizmente, para nossa alegria, no Essência Cultural, aqui no canal da gente, essa dupla que vocês têm aqui, Jorge Henrique e Cristiano. Juntando o meu com o mil do seu com o mil do outro, a nossa festa vai ser boa até demais. Eu sou feliz no meio da mulherada, muita cerveja gelada e eu tô querendo é mais. Juntando o meu com o mil do seu com o mil do outro, a nossa festa vai ser boa até demais. Eu sou feliz no meio da mulherada, muita cerveja gelada e eu tô querendo é mais. Quem que não quer, quem que não quer, tá numa festa no meio só de mulher. Quem que não quer, quem que não quer, amanheceu e a barraca tá de pé. E a loirinha, a moreninha, a mulatinha, a gordinha e a magrinha, dando mole no salão. E eu no meio com um grande amor pra dar, no rebola, embola, embola até o dia clarear. Juntando o meu com o mil do seu com o mil do outro, a nossa festa vai ser boa até demais. Eu sou feliz no meio da mulherada, muita cerveja gelada e eu tô querendo é mais. Quem que não quer, quem que não quer, tá numa festa no meio só de mulher. Quem que não quer, quem que não quer, amanheceu e a barraca tá de pé. E a loirinha, a moreninha, a mulatinha, a gordinha e a magrinha, dando mole no salão. E eu no meio com um grande amor pra tá, no rebola, embola, embola até o dia clarear. Juntando o meu com o mil do seu com o mil do outro, a nossa festa vai ser boa até demais. Eu sou feliz no meio da mulherada, muita cerveja gelada e eu tô querendo é mais. Juntando o meu com o mil do seu com o mil do outro, a nossa festa vai ser boa até demais. Eu sou feliz no meio da mulherada, muita cerveja gelada e eu tô querendo é mais. Sou Jorge Henrique e Cristiano. Obrigado, gente. Obrigado, gente. Jorge Henrique, Cristiano, seja bem-vindo ao programa Essência Cultural. Prazer é nosso. Prazer é nosso. Demorou. Pois é. Demorou, mas aconteceu, né? Fala-se muito, antes tarde do que nunca, mas nunca é tarde para ser feliz também. Com certeza. Né? E nós estamos felizes por tê-los aqui. Obrigado, prazer é nosso. Prazer, gente, é nosso. O trabalho bonito acontecendo a nível de Brasil. Graças a Deus. Graças a um trabalho eficiente, mas que tem também tudo a ver com a qualidade. Cantando, presença, né? Vozeirão, melodia. É isso aí que é o mais importante. Rapaz, você tá e depois vocês encontraram, olha. Não, mas tem que elogiar, sabe por quê? Vocês isso, encontraram. Obrigado. O que tem de acontecer já vem, parece que está escrito. Eu costumo dizer, ô Jorge Henrique,
é que ninguém, nenhum compositor inventa nada, cria nada. Está tudo pronto. Aquele lá de cima aponta o dedo. Fala, escreve. Falou tudo. Pega alguma. A caneta e já está pronto. Sem dúvida. Porque sai letra e melodia, tudo engatado, tudo verdade. Misturado aí e fica lindo, né? Mas vocês tiveram a felicidade, tiveram a sorte de encontrar em seus caminhos pessoa como a Eli Moreira. Sem dúvida. E depois tem uma pessoa muito importante na vida desses dois. Chama-se César Augusto. Nosso mentor, nosso mestre, nosso empresário, nosso produtor. Né? O César é tudo para a gente. Na realidade, César Augusto é o produtor do Zezé de Camargo Luciano, produtor do Leonardo, produtor do Eduardo Costa. E agora nós estamos sujando o currículo do homem, né? Então não é... Ele falou, sujando, está surgindo com força total. César Augusto é aquele do César e César. Quem isso. Não conhece? O homem canta muito, escreve muito. Escreve e muito. Como produtor, conhecedor da matéria... Ganhador de quatro Grammys. É ganhador de troféus, quatro Grammys, né? Isso, né? E ganhou mais um, que é vocês dois. Amém. Mas eu amém. Quero falar mais com vocês dois, mas vamos cantar mais, porque vamos o lá. Tempo não espera. Essa aqui a gente fez lá em vamos Barretos, lá. Regravação. É, primeiro ela foi gravada com Chitãozinho Chororó e Zé Ramalho. Aí o autor dessa música é o César Augusto, nosso produtor que nos cedeu gentilmente. Fizemos lá em Barretos, na Festa do Peão. Vamos lá. Sinônimos. Um coração leva pra saber que o sinônimo de amar é sofrer. No aroma de amores pode haver espinhos. É como ter mulheres e milhões e ser sozinho. Na solidão de casa, descansar. O sentido da vida, encontrar. Quem pode dizer onde a felicidade está? O amor é feito de paixões e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. Quem revelar um mistério que tenha fé. Quantos segredos traz no coração de uma mulher? Como é triste a tristeza mendigando um sorriso. Um cego procurando a luz na imensidão do paraíso. Quem tem amor na vida tem sorte. Nem a fraqueza sabe ser bem mais forte. Ninguém sabe dizer onde a felicidade está. O amor é feito de paixões e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. O amor é feito de paixões e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. Que tenha fé.
e quantos segredos traz o coração de uma mulher. Como é triste a tristeza mendigando um sorriso. Um cego procurando a luz na imensidão do paraíso. O amor é feito de paixões e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. O amor é feito de paixões e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. Oi, oi. Obrigado. Sinônimo. Valeu, obrigado. Roda boa, né? Assinatura embaixo também, né? Vale a pena, né? Ah, não, sem dúvida. A letra e a melodia do César foram fantásticas, né? Simplesmente fantástico, César Augusto, na qual eu quero, através da internet, através desse programa, quero mandar um abraço grande para o César Augusto e toda aquela equipe. Falar nisso, que a Eli Moreira, quando retornar aí à sua cidade de origem, que é São Paulo, capital, que leva nosso abraço a toda aquela gente boa da música, do rádio, da televisão, principalmente essa pessoa fantástica que eu aprendi a admirar, respeito muito como cantora, tradicional. Suzamar. Suzamar, um beijão no coração. Grande Suzamar, hein? Maravilhosa. Eu quero mandar também aqui um alusão, um bração rochado, sabe para quem? Para a Cláudia, está aqui presente, Cláudia Toffetti, Pedro Guimarães. Esse Pedro Guimarães é herdeiro também de uma história. Neném Guimarães, o homem que trabalhou muito para o bem de todas as pessoas, lá na Gameleira. O Pedro Guimarães, Cláudia Toffetti, também toda a equipe, né? O Fabrício, Churrasquinho, Marcão, Jesus Correia, para todos vocês que fazem aí o trabalho, né? A gente está aqui mostrando, mas graças a esse pessoal lá, os câmeras, né? E os caras são fera, a gente teve com eles hoje já, galera bacana. Galera bacana. Galera, vamos cantar mais, sabe por quê? Nosso tempo não é muito, hoje nós precisamos de muito tempo, porque... Para falar, para mostrar. Pedro Henrique e Cristiano. Vamos mais. É o seguinte, a gente tem uma moda, que o nosso show é um show muito eclético, né? Então a gente é uma dupla sertaneja, assim, que gosta de cantar também música raiz, mas nós também gostamos de cantar alguma coisa do rock. Eu sou muito fã do Renato Russo, admiro demais Renato Russo, admiro Roupa Nova... E a gente faz um show muito eclético, então na realidade tem uma... Hoje a gente foi e visitou algumas rádios aqui em Araguari, e quando eu falei que a gente fazia Toto, que é uma banda norte-americana, que fez uma música, fez muito sucesso nos anos 90, nosso amigo Baltazar falou, não acredito, vocês cantam Toto? Falei, a gente brinca um pouquinho com Toto. Falou, não, vocês têm que fazer isso hoje no programa. Então vamos brincar aqui, fazer rapidamente, só uma palhinha da... Dá pra sair, né? Cristiano? Opa. Beleza, vamos lá? Fazer uma palhinha de uma música que... Quem tem aí seus 35 anos aí, com certeza ouviu muito isso aqui em rádio. Quer ver uma coisa? Vamos lá. Uma palhinha, vai. Some people need a dream. Some people close their eyes. Some people destiny passes by. There are no guarantees. There are no alibis. That's how our world loves me. Don't ask why. It takes some time. Gone through my road. I know that I can forget you as soon as my heart.
pra gente recordar, valeu? Jorge, valeu, obrigado. Rick Cristiano. Eu acho que eu queria mandar uma alusão para uma pessoa, né, que gosta muito da música, o Pedro Henrique, e deve ter havido alguma coisa, né? Mas Jorge Henrique e Cristiano, dizem os mais entendidos, que quem sabe faz ao vivo. E essa aí. Mesmo gripado com metade, obrigado, da voz, nós tentamos. Pode estar gripado que não fica engripado, tá? Com certeza. Mas deixa eu te perguntar. Pois não. Olhando para os dois assim, mesmo tamanho, mesmo. Quem é Jorge? Ele é o Jorge. É o seguinte: o vagabundo lá de lá sou eu. O sem vergonha do lado de lá é eu. Ainda bem que os dois é concordado, né? Jorge Henrique e Cristiano, quanto tempo estão juntos? São 8 anos de carreira. 15 anos, não, são 15 de carreira, 8 com o Cris e compondo há quase 18 anos. Teve tempo, né, para fazer bastante, né? Já comemos muita grama. Muita. Mas nós agradecemos a Deus por cada pedacinho de grama que a gente comeu. Porque, na realidade, toda dificuldade que a gente passa, a gente só aprende, né? E o cara lá de cima sabe a hora certa de fazer as coisas. Há 8 anos juntos. Há 3 anos atrás, o César assumiu a gente, falou, ó, o negócio não é do dia para a noite, mesmo comigo. E eles falam que é um casamento, né? É, mas só que é eu que sou um homem. Não, eu sou o marido. Nesse caso, eu sou o marido, aí não. Vai acabar entrando num acordo. Mas quando eu estava falando, a gente já passou por todas as fases. Eu vi aqui duplas novas hoje cantando. Isso é muito bacana. O único recado, a gente não é ninguém também, a gente também está na mesma luta que vocês, é que hoje a gente tem um produtor fantástico. Se hoje são 24 pessoas viajando com a gente, todo show, toda a estrutura que a gente tem hoje, a gente veio lá de baixo, pode ter certeza, a gente não tem vergonha nenhuma disso, nós viemos de baixo mesmo, entendeu? E a gente se orgulha disso. Então, o único recado que eu disse para quem está começando é: tem que perseverar, tem que lutar, senão não adianta. Verdade, não pode desanimar, né? Não pode desanimar jamais. Eu conheci várias histórias de pessoas que aconteceu não por acaso, né? Eu vi Zezé cantando, né, Neilton e Mirosmar, vi Zazá e Zezé, né, e foi uma gênios, luta árdua, né? E chegaram num ponto tão alto que a gente não tem palavras para descrever. São verdade. Mas Jorge Henrique e Cristiano, essa dupla fantástica, hoje, graças a Deus, bem assessorada, tanto para quem divulga como para quem produz, que é o César Augusto na divulgação, aí nossa querida Eli Moreira, tá? Mas a gente fica torcendo para que cada vez mais, dizem que a gente vive aprendendo, ainda morre sem saber. Mas nós não vamos morrer sem saber, não. Nós vamos viver aprendendo e aprender sempre. Sem dúvida. Sem dúvida. Vamos cantar mais? Vamos lá? Vamos, olha, mas daqui a pouco a gente não vai esquecer de deixar o telefone para contato. Vamos lá, com vamos quem lá, fala, número um por um, certo, bem detalhado, para que as pessoas não esqueçam, porque a interpretação é magnífica. Vamos então, lá? Vamos lá. Então agora, já que vamos fazer um outro bloco aqui, não é isso? Tem uma moda que eu paro para assistir esse cara cantando. Na realidade, ele quase que canta a música inteira sozinho. E a gente foi fazer um programa em São Paulo, depois que a gente voltou de Portugal. E o Donizete, que originalmente canta essa música, que a gente vai fazer agora, chama-se Galopeira. Donizete, quando viu esse cara cantar, falou assim: meu Deus, o que é isso? Dá conta aí ou não? Eu não estou muito bom, não. Está com o cuecão de couro hoje? Tá. Opa, não esqueci, tá, não. Não esqueceu, não? Não. Precisa de uma fralda geriátrica para fazer? Precisa, não. Não. Então, beleza. Vamos lá, então? Quem quiser acompanhar esse cara no gogó, tá feito o desafio. Vamos lá. Vamos lá. Fui num bar em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias tordentes a bailar. Ah, ah. E no som de sua guitarra, 4 guacos a cantar. Galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. Mais uma vez. Fui num baile em Assunção, capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. Ah, ah. E no som de sua guitarra, 4 guacos a cantar. Galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. É agora, hein? Na manivela, vamos lá. Epa! Vamos lá, apanhar um fôlego, né?
Obrigado, gente, pelas palmas aí. Jorge Henrique, Galopeira é uma versão, não é isso? É uma versão. Uma versão. Gravou o Donizete primeiro. Isso. Quando eu falei na Suzamara, ela foi. Ela fez uma gravação estranha. Ela foi impecável, magnífica. Opa, Suzamara é demais. Donizete e também teve uma dupla que gravou, ficou muito bem. O Pedro Bento é da Estrada. Muita gente também. Gravou, muita gente gravou. Mas é muita gente que estivesse aqui vendo esse moço cantar do jeito que ele cantou e aplaudir. Pedro Bento ia aplaudir. O Donizete ia aplaudir. Opa, e todos. É uma escola, viu? Esse pessoal, tudo que você falou, é professores, né? A gente aprende muito com eles todos, sem dúvida. Com os grandes? Com os grandes e com os pequenos também, porque a gente está sempre aprendendo, né? Mas você é muito sempre grande, você é. Olha, esse moço, Jorge Henrique Cristiano, atendeu nosso pedido, né? Veio participar do programa Essência Cultural aqui do canal da gente. E a gente fica muito feliz de tê-los aqui. Pode escrever, que a gente está muito feliz. Obrigado, o prazer é nosso. Tem mais dessas aí? Vamos lá, vamos fazer um modão aqui agora. Vamos fazer um modão? Vamos lá. A Kuma é o nome da moda? Fizemos isso aqui com o Sérgio Reis em São Paulo, chamada De Novo Não. De Novo Não. Vamos lá. Jorge Henrique e Cristiano. De novo não, coração, chorar pra quê? Veste a melhor roupa, aquele bom perfume, chega de sofrer. Enxugue dos olhos a saudade dela, pelo amor de Deus. Seu lamento é a chuva das nossas lembranças nesse peito meu. De novo não, coração, tem dó de mim. A tempestade passa quando um novo amor te disser que sim. Mas com seus caprichos um simples sorriso faz lembrar dela. Melhor criar juízo e parar de pedir pra eu voltar pra ela. Escuta, coração, a voz do meu sentimento. Existe um novo amor esperando por nós dois. Entenda, coração, que ela foi embora. E pra ser feliz agora, sem tristeza ela se foi. Não, coração, sou seu amigo. Aquele que sente a sua dor refém do seu castigo. Colecionar saudade de alguém que se foi não tá com nada. Renove a estratégia e busque um novo amor pelas madrugadas. Escuta, coração, a voz do meu sentimento.
existe um novo amor esperando por nós dois. Entenda, coração, que ela foi embora, e pra ser feliz agora, sem tristeza ela se foi. Escuta, coração, a voz do meu sentimento. Existe um novo amor esperando por nós dois. Entenda, coração, que ela foi embora, e pra ser feliz agora, sem tristeza ela se foi. Sem tristeza ela se foi. Sem tristeza ela se foi. Aí, Henrique Cristiano. Obrigado. Foi legal demais. Como é que é tão bom, né, poder contar com vocês, né? Obrigado de coração. Essa foi a primeira vez no programa Essência Cultural. Espero que não seja a última. Nós também, nossa, nós gente, também. Que agradece. Quem a gente puder, a gente com certeza virá. O convite está feito, né? Obrigado. O Essência Cultural convida. Cada vez que você puder, quiser estar junto com a gente aqui. Está aí? Mas nós vamos para um pequeno intervalo. Certo. E daqui a pouquinho volto com mais atração com você, tá bom? Maravilha. Show de bola.